Fala, pessoal! Tudo tranquilo com vocês? Como é que vocês estão? Por aqui tudo em ordem. Aqui quem fala é Ivan Davis. Se é a primeira vez que você está vindo a este canal, seja muito bem-vindo. Esse é um canal que eu criei para falar de assuntos relacionados à cultura pop, eventos, festas. Eu sou DJ, então eu acabo falando sobre festa, sobre música, sobre cinema, sobre quadrinhos. Enfim, é um canal que eu criei despretensiosamente, já tem um tempinho aí. E eu gosto de falar sobre esses assuntos. E gosto também de falar sobre as viagens que eu faço, contar algumas histórias, enfim. Esse aqui é um vídeo específico de aquisições. Vira e mexe, eu ligo a câmera e falo sobre as aquisições, tá bom? As aquisições que eu faço normalmente também são voltadas a esse universo aí que eu comentei, que é justamente quadrinho, games, filmes, enfim. São coisas que eu gosto, que eu trago pra dentro da minha casa, pra dentro da minha coleção e compartilho mostrando aqui pra vocês, certo? Por que que eu tô gravando esse vídeo agora, né? Pra quem não sabe, eu faço um podcast toda quarta-feira à noite, certo? Essa data às vezes muda durante a semana, mas eu sempre aviso. E sempre que termina o podcast, a gente pega a turminha que estava reunida lá, ouvindo, né, dando audiência para o programa. A gente pega aqueles assuntos assim que foram mais polêmicos, alguma coisa ou outra, e grava um vídeo logo após o podcast, certo? No caso, hoje, eu não estou falando de nenhum assunto polêmico, não estou comentando nada. Eu estou simplesmente comentando com vocês aquilo que chegou aqui em casa durante a semana e que também foi comentado no podcast, né? Só que acontece o seguinte, eu nem abri ainda. A nossa caixinha está aqui, ó, bem lacrada. Para quem já acompanha o canal aí há um tempo, sabe como é que eu faço, né? É um vídeo super simples, não tem nada demais aqui e tal. Isso aqui é coisa de fã para fã mesmo. E quem acompanha o canal sabe que eu sou fã de quadrinhos italianos, certo? E esse pacote aqui segue essa linha, tá? Enquanto eu vou abrindo aqui o pacote, eu vou contando pra vocês um pouquinho da história. Essa aqui é uma encomenda que eu fiz com a editora 85, tá? Editora 85, pra quem não conhece, é uma editora feita por um fã. O nome do cara é Leonardo Campos. Conheci o Leonardo no Facebook via de forma virtual mesmo. Tá aqui, ó, já abri. São dois itens em um só, certo? Conheci o Leonardo de forma virtual, ele deu esse nome para a editora porque ele nasceu no ano de 85, né? E o Leonardo, assim como eu, ele é muito fã de quadrinho italiano, né? Para quem não sabe nada sobre quadrinho italiano e caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, a gente tem o Tex aí como o principal personagem de quadrinho italiano no mundo inteiro, né? Aqui no Brasil, inclusive, é um dos mais vendidos, tem mais de 6 edições do Tex no Brasil, muito mais, aqui eu estou chutando aqui 6, se não me engano são 9 ou 8, sei lá. Enfim, o Tex é um personagem muito famoso, né, no Brasil. Mas existem outros personagens também, principalmente aqueles que marcaram minha infância, como, por exemplo, o Mr. No. O Mr. No é um personagem que eu li muito quando eu era criança, né, durante os anos 80. Se não me falha a memória, o nome da editora que foi publicada no Brasil era a editora Noblé, né? Eu lia na época, eu falava editora Noblete, né? Criança, não sabia pronunciar. Depois eu descobri que o nome da editora é a editora Noblé. E o Mr. No voltou pro Brasil através desta editora, que é do Leonardo, né? Fã pra fã. E o Leonardo tá no terceiro volume do Mr. No. Aqui, ó. Esse aqui, este carinha aqui é o Mr. No, certo? O Mr. No, pra quem não conhece, é um americano que tá morando, adivinha onde? No Brasil, né? E as histórias do Mr. No se passam aí na metade do século passado, mais ou menos, por aí pelos anos 60, 50, eu não lembro agora, acho que até os anos 70, se eu não me engano, tem história do Mr. No. Esse aqui é o volume número 3, O Rei do Sertão. Eu ainda não li, logicamente, acabei de abrir, tá lacrado, né? Mas eu já vi alguns reviews sobre esse volume aqui, sobre essa história, e todo mundo tá elogiando, todo mundo falou que é uma excelente história, tá bom? Tá aqui, Mr. No, acabou de chegar aqui em casa. Quadrinho italiano, com personagem americano e que se passa no Brasil. O outro pacotinho que veio junto é o segundo volume do Diabolik, ou Diabolik, dependendo de como você está pronunciando, de que língua você está falando. O Diabolik é um personagem italiano criado por duas mulheres, me fugiu agora o nome delas, nos anos 60. Já foi publicado no Brasil há muito tempo atrás, em poucas edições, e está voltando agora para o Brasil através do Leonardo, né? Como eu falei, o Leonardo, ele é um fã, cara, que simplesmente chutou o balde e falou assim: caramba, se as editoras que eu gosto não estão trazendo os personagens que eu quero ler no Brasil, eu mesmo vou trazer, né? E o Diabolik, ele é um personagem de... vocês podem ver o formato dele, é formato de bolso, né? Na época, as criadoras disseram que elas queriam uma coisa onde as pessoas pudessem andar lá pela Itália, né, no transporte público, nos trens,
e fosse de fácil acesso, fosse de fácil, como é que eu posso falar assim, manuseio, né? Você colocar na bolsa, dentro da mochila, e assim você seguia a viagem, ia para o seu trabalho, né? Se deslocava de uma cidade pequena para a capital, enfim. É, e com o Diabolik na mão, né? Esse aqui também está lacrado, obviamente ainda não li, mas tem 4 histórias, né? É o volume 2 do Brasil. E era isso, gente. 2 quadrinhos muito bons, que apesar de não ter lido ainda, são 2 personagens que eu conheço bem, gosto bastante, né? Acabei não falando do Diabolik. Ele é, acredite, ele é um vilão, né? As pessoas pensam que ele é um super-herói, na verdade ele não é. Ele é um vilão. Ele rouba, e ele rouba de uma maneira muito inteligente, e é isso que salta a atenção dos fãs, né? Principalmente eu. Eu digo isso com total certeza, né? Que o que me chama a atenção nele foi justamente a maneira como ele rouba, como ele comete os crimes dele, né? Ele é um cara muito silencioso, ele é altamente perspicaz, ele é inteligente, ele é observador, enfim, ele é um cara assim, como é que eu posso falar? Ele tem muita habilidade técnica em cometer os crimes dele, né? Um cara assim, ele planeja muito bem, ele analisa muito bem as situações, né? E as fugas que ele faz depois dos eventos, das situações onde ele rouba, são assim, inacreditáveis, né? Ele, pô, diversas vezes deixou a polícia de queixo caído, sem entender como ele conseguiu fugir, como ele conseguiu escapar, como ele conseguiu não ser pego, né? Enfim, era isso. Queria falar sobre Diabolik e o Mr. No, 2 personagens que eu gosto muito, italianos, tá? O Mr. No lá na Itália, ele é publicado pela editora Bonelli, e o Diabolik, ele é publicado por outra editora no Brasil, na Itália, que eu confesso a vocês que eu não lembro o nome, tá? Ela não é uma editora tão famosa quanto a Bonelli. Pra quem conhece um pouquinho de quadrinho italiano, sabe que na Itália a editora mais famosa, né, é a Bonelli. Ela equivale como se fosse uma espécie de Marvel ou DC Comics lá na Itália, tá bom? Os principais personagens italianos são de lá, o Zago, o Tex, o Mr. No, né, que eu já falei, o Dylan Dog é de lá, o Nathan Ever, o Nick Ryder, italiano também, dessa mesma editora, enfim, tem muito personagem bacana, tá bom? Era isso, gente, um vídeo de aquisição, vídeo rápido, vídeo pequeno, vídeo simples, só pra compartilhar com vocês aqui essas pequenas coisinhas que chegam na nossa casa, que a gente, né, trabalha e a gente se presenteia com essas coisinhas bem legais. Eu adoro quadrinhos, principalmente os quadrinhos mais antigos. Eu sou fã de quadrinho italiano, então nem se fala, eu gosto pra caramba, né? E tô compartilhando aqui com vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, um vídeo simples, mas feito com coração, tá bom? Com carinho pra vocês. Sejam bem-vindos aqui ao meu canal, o canal do DJ Ivan Davis e o canal do Projeto PEC, que é justamente o selo de entretenimento que eu criei pra falar dessas coisas aí, pra trabalhar com humor, com entretenimento, com cultura pop, tá bom? Valeu, um grande abraço, fiquem com Deus, tchau!